conta a história de um amistoso entre Corinthians e Bolonha da Itália, ambientado no Palestra Itália. O Jornal da Cultura mostra como foi recuperada esta raridade. Está em 35mm, editado de maneira original. Para uma imagem tão antiga, ter uma qualidade tão boa, foi necessário um mês de trabalho e dedicação. E foi o nosso Zé Maria que restaurou este filme de Corinthians e Bolonha. Digo nosso porque, além de trabalhar no MIS, o Zé trabalha também com a gente lá na Cultura. Zé, o que foi mais difícil na hora de restaurar esse filme? O mais difícil é que o filme chegou no estado realmente deplorável, né? E a gente começou a fazer todo aquele processo de limpeza para depois fazer toda aquela parte de restauro da perfuração. Foi muito difícil, mas o prazer foi muito grande fazer isso. Eternizar este pequeno filme, eternizar jogadores como Tupini, Granné e Deodete, teria um final. Assim eles ficaram conhecidos na década de 30, após o Timão faturar 6 dos 10 títulos paulistas que disputou na época. Corinthians vou ver, aquele time que empolga a massa, vencendo cada jogo com vontade e muita raça. Só tem guerreiro nesse meio de campo, e nunca tá de bobeira aquele que tá no banco. É tradição de todo o povo paulista, o campeão dos campeões é a favela na fita. Corintiano é o meu coração, sou gaviões da fiel, amante do Coringão. Eu faço parte dessa grande nação, sou maloqueiro, sou fedor, sou torcedor do Timão. Eternamente eu te amarei, onde tu estiver contigo estarei. Perdendo ou ganhando vou cantar, Vila do Parque São Jorge ali é meu lugar. Eu sou Corinthians. Corinthians, corinceiro, sofredor, guerreiro, o mais brasileiro. Eu sou Corinthians, em preto e branco, o meu cenário, sou centenário. Eu sou Corinthians. Corinthians, corinceiro, sofredor, guerreiro, o mais brasileiro. Eu sou Corinthians, em preto e branco, o meu cenário, sou centenário, aí. Em preto e branco o seu manto sagrado, quem veste sua camisa é abençoado. De longe ouço a torcida cantar, o todo poderoso nos iluminar. O 12º jogador, se o Corinthians joga pode crer que eu vou. São tantas glórias, tantos anos de vida, 1910 no Bom Retiro surgia. O alvinegro do meu coração, doutor eu não me engano, eu torço é pro Timão. Seja da elite ou seja do povão, aqui bancada numerada é só união. Tipo a estrela de Ronaldo, a garra de Zé Maria. Sonho de um garoto que vem da periferia. O gol de Viola, o chute de Basílio, a classe do doutor e a fé de Marcelinho. A explosão de Neto, a habilidade de Zenon. O novo Rivelino é formado no terrão. Como o Vladimir, muita determinação. O carisma de Matheus, assim se forma um campeão. Eu sou Corinthians. Corinthians, corinceiro, sofredor, guerreiro, o mais brasileiro. Eu sou Corinthians, em preto e branco, o meu cenário, sou centenário. Eu sou Corinthians. Corinthians, corinceiro, sofredor, guerreiro, o mais brasileiro. Eu sou Corinthians, em preto e branco, o meu cenário, sou centenário. Oh,
Baltazar, Gilmar, Rincon, Gamarra, Givanildo, Geraldão, Tupanzinho, Ataliba, Ezequiel, Garrincha, Domingos da Guia, Ado, Balinha,